Pai Celestial, agradecemos o Teu amor e misericórdia, que nos busca incessantemente, mesmo quando nos desviamos do Teu caminho. Somos gratos porque Tu nunca desistes de nós, e cada um de nós é precioso aos Teus olhos. Senhor, muitas vezes nos sentimos perdidos e distantes de Ti, mas sabemos que a Tua voz, a voz do Bom Pastor, é aquela que sempre reconhecemos no fundo do nosso coração. Ajuda-nos a ouvir e responder ao Teu chamado, mesmo nos momentos mais sombrios e desafiadores. Pai amado, assim como o pastor deixou as 99 ovelhas para buscar a única perdida, sabemos que Tu nos procuras com amor incansável. Que possamos sentir a Tua presença e o Teu cuidado, especialmente quando estamos perdidos e necessitados da Tua orientação. Senhor, fortalece nossa fé e nos dá coragem para nos arrependermos dos nossos pecados e voltarmos para Ti. Que possamos sempre confiar na Tua graça e no Teu perdão, sabendo que há grande alegria no céu quando um de nós se arrepende e retorna ao Teu abraço amoroso. Que a Tua voz, a voz do pastor que nos guia e protege, seja sempre clara em nossos corações. Ajuda-nos a seguir o Teu caminho e a sermos exemplos vivos do Teu amor e misericórdia para com os outros. Em nome de Jesus, o Bom Pastor, oramos.